Vamos começar então com cinco correntinhas. Venho aqui, fecho o anel na primeira correntinha. Vou subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E aqui dentro eu vou colocar mais 11 pontos altos, tá? Ó, três, são 12 pontos altos aqui dentro, ó. Doze pontos altos aqui dentro dessa argolinha. Vou terminar os 12 pontos altos e volto com vocês. Agora, venho aqui, ó, dentro do primeiro ponto alto, faço um ponto baixíssimo, vou subir três correntinhas. E vou fazer um ponto alto aqui novamente, dentro do mesmo espaço que eu fiz três correntinhas. Tá vendo? E para cada ponto alto de base, eu vou fazer dois pontos altos, ó. Próximo ponto alto, dois pontos altos. Ponto alto, dois pontos altos, dentro do mesmo intervalo, ó. Um ponto alto, dois pontos altos. Essa, né, tipo a bolinha, enfeite natalino bolinha, ele é muito fácil de fazer. Não é verdade? Então, vai ser dois pontos altos para cada ponto alto de base. Ó, próximo ponto alto, dois pontos altos. E assim eu vou fazer por toda a carreira. Quando eu chegar cá na ponta, eu volto com vocês. Tá bom? Voltando aqui, ó. Chego na primeira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Aí aqui, venho pro próximo ponto, faço um ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas. Aí, aqui, ó, fiz três correntinhas, que equivale a um ponto alto. No próximo, dois pontos altos. Próximo ponto alto, um ponto alto. Próximo ponto alto, dois pontos altos. Então, essa carreira vai ser assim. Vamos intercalar. Um ponto alto, depois, dois pontos altos. Dentro do mesmo intervalo, no próximo ponto alto. Próximo ponto alto, um ponto alto. Próximo ponto alto de base, dois pontos altos dentro do mesmo intervalo. Dentro do ponto alto de base. E assim vamos fazendo. Aí vai ser um ponto alto, depois dois pontos altos no mesmo espaço. Um ponto alto. Agora, dois pontos altos no próximo intervalo. E assim vai ser por toda a carreira. Eu volto quando chegar aqui, tá bom? Aí, voltando aqui. Como eu comecei com três correntinhas, né? A gente termina com dois pontos altos, tá vendo? Aí, vem aqui, ó. Na terceira correntinha, puxo, venho, solto a correntinha, venho aqui no próximo ponto alto, puxo essa a linha que tá lá atrás e corto a linha e vou arrematar. Olha, essa bolinha aqui, ela é pequena, né? Ó, três dedos aqui. Eu fiz uma outra, mas ela é maior. Tá vendo? Essa aqui eu endureci. Então, se vocês quiserem aumentar, na próxima é, ó, na próxima carreira, é um ponto, dois pontos altos, tipo, um ponto alto, outro ponto alto, e no próximo,
dois pontos altos em cima do ponto alto, no próximo, um ponto alto, no próximo ponto alto, e depois dois pontos altos. Então, o intervalo é esse. Tá vendo aqui, ó? Dois pontos altos em cima do ponto alto e dois pontos altos separados, ó. Um em cada ponto alto de base. Então, o próximo aumento é esse, se vocês quiserem aumentar. Mas é bem delicado assim, eu achei que esse aqui ficou muito grande pra minha árvore. Aí aqui a gente vai arrematar a linha e vou fazer com cor preta a parte aqui, ó, que termina a bolinha e o encaixezinho. Tá bom? Já volto. Terminei aqui, ó, a bola. Vamos fazer agora essa parte aqui, ó. Que é, né, como se fosse um encaixe para pegar a bola e a parte que a gente encaixa no na árvore. Então, fiz um ponto baixo aqui no primeiro ponto alto. Vamos fazer por quatro pontos altos. Outro ponto baixo no próximo. No próximo ponto baixo. No próximo ponto baixo. Cinco pontos baixos. Vou virar o trabalho. E vou fazer a mesma coisa no primeiro aqui, ó. Um ponto baixo. No segundo, um ponto baixo. No terceiro, um ponto baixo. No quarto, um ponto baixo. E no último aqui, um ponto baixo também. Viro. Vamos fazer mais um. É que logo no primeiro você faz novamente. Não esquece de pegar o primeiro aqui não. Primeiro, segundo, terceiro, quarto e por último, quinto ponto baixo. Vou fazer mais uma carreira de ponto baixo. Aí eu viro aqui no primeiro, um ponto baixo. No segundo ponto baixo, terceiro ponto baixo, no quarto ponto baixo, no quinto ponto baixo. Viro o trabalho, mas vai ficar grande, né? Mas tá bom. Aí aqui no próximo, ó, um ponto baixo, no próximo, um ponto baixo. Agora eu vou subir as correntinhas. Seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Que é o encaixe. Pula esse ponto baixo aqui. No próximo, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. A gente só pula um ponto baixo. E aqui você faz uma correntinha, puxa e puxa bem assim, ó, e esconde a linha. Junta com esse último, com esse daqui, ó. Dá um nozinho, corta. Corta a linha. E aqui está a nossa. Se quiser aumentar um pouquinho, também não tem problema. Aumentar aqui mais, ó, pra colocar a bolinha. Eu vou colocar essa a foto da bolinha lá no na capa do vídeo. É um pouco diferente aqui. Se vocês quiserem fazer do jeito que tá lá, tudo bem, né? Aqui pode ser feito da maneira que você quiser aqui, para pendurar na sua árvore. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aula de coleção natalina, né? De enfeite. E compartilhe, gente. Deixe seu like, né?
comente, tá? Quem não é inscrito ainda, se inscreve, ative o sininho para receber todas as novidades, tá bom? Muito obrigada por estar aqui comigo. Deus abençoe cada um de vocês. Vou mostrar como ficou na árvore, tá bom? Para vocês. Aqui está nosso enfeite de bolinha. A bola vermelha, a bola azul com preto. Né? Esse daqui é bom a gente botar de outro lado. Olha como tá ficando. Tá aqui mesmo. E cada vez a gente vai fazendo vídeo, vai colocando na árvore. Esse ano minha árvore vai ser enfeitada de crochê. Espero que vocês tenham gostado, que estejam gostando dos vídeos. Deus abençoe cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Beijos.